Fala moçada da trilha, tiozinho na área, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal As Trilhas do Tiozinho. Se você tá chegando aqui agora, não me conhece, sou o Fabiano Murilli, mas o pessoal me chama de tiozinho. É moçada, olha esse astral, a trilha passa por dentro de uma árvore, por dentro de uma figueira, embaixo dela ali, a raiz dela se trabalhou de uma forma que a trilha passa aqui embaixo. E eu convido vocês a assistir então a segunda parte desse baita evento que está sendo a trilha do Colono. Já faço um convite então, se não é inscrito, inscreva-se no canal Só Trilha Top. Hoje é aqui em Sertão Santana, bora curtir essa trilha! Vamos continuar aqui nos galos. Categoria subir os galinhos, né?
tudo, né? Olha o decidão. Thank you.
fazendo a cobertura na oitava trilha do Colono, em Sertão Santana. Como era de se esperar, já nas outras duas edições que eu vim, uma trilha top demais, esse ano não está diferente. O piso aqui é bom de andar, ele é macio. Tem alguns lugares que tem umas pedrinhas, né? Mas trilha é trilha. Mas no demais, parabéns ao grupo. Parabéns ao grupo. Muito top essa trilha. Dianteiro, ainda bem que o pneuzinho é novo. Ainda bem que o pneuzinho é novo. Opa! Galo ou pinto? Ó. Galo, né? Quase deu. Thank you.
É drift? É drift? Esse tiozinho, vocês já sabem, né? O tiozinho é um roia, né, tiozinho? Ah, paga. É. Escapou a traseira na raiz, rapaz. Vim pelos galos lá, meu. Atenção pelos galos. Os galos. O pinto tá ruim, imagina os galos. Ah, tá de verdade. É? Cansei o braço. Fazendo carvão.
Finalizamos aí, moçada. Ó. Oitava trilha do colono, é. Aí, gurizada, pema lama. Aí, gurizada, seu senhor! Aê! Fala, tiozinho, na área, irmão! Beijo, tio! Aí, gurizada de Camacuã! É hard ou é roia? Bateu reserva na moto. É, finalizamos aqui, ó. Olha aqui essa caipira aqui. Vai cobrir as placas. Depois... Olha aí essa caipira aí. Vamos provar, né? Tu viemos até aqui. Não, chegaram até aqui. Viemos até aqui, não vamos beber essa caipira, né? Porto Alegre. Porto Alegre. Bem geladinha, tá uma delícia a caipira aí, ó. Já é tradição aqui na trilha do colono essa caipira no final. Demorou lá então. Hã? Nem demorou lá. Não, bebi um troço ali e saí fora. Parei na caixa, na betoneira da caipira ali. Sim, a gente parou ali também agora há pouco. Tomamos uma caipa. É, moçada, aí com os trilheiros da capital, ó. Essa foi a oitava trilha do colono. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até a próxima. Fui!